Você deseja implantar ou aprimorar o sistema de som ambiente da sua casa ou empresa, mas ainda não sabe qual equipamento escolher? Nós temos a solução ideal para você. Trabalhamos com os melhores equipamentos nacionais para sistemas de som ambiente, garantindo desempenho, qualidade e confiabilidade. Hoje apresentamos um dos equipamentos mais utilizados em nossos projetos. O amplificador de som ambiente multissetores, EMS 4400 watts de potência, a solução definitiva para o controle eficiente e independente do volume em diferentes ambientes. Este amplificador é indicado tanto para projetos novos, de pequeno e médio porte, quanto para manutenções em sistemas já existentes. Ele resolve desafios comuns, como volumes excessivamente altos em ambientes que precisam de silêncio, ou volumes baixos em espaços que requerem maior potência sonora. Com o MS4000, é possível dividir até 4 ambientes, controlando individualmente o volume de cada setor, evitando que o ajuste em um espaço interfira nos demais. Assim, você garante conforto acústico para todos, preservando a experiência de clientes, visitantes e colaboradores. Lembre-se, para garantir um sistema de som eficiente, é fundamental contar com empresas especializadas que ofereçam orientação técnica e realizem a implantação com qualidade e segurança. Nosso amplificador multissetores não é apenas um equipamento, é a garantia de um som ambiente equilibrado, confortável e sempre sob controle. Se você tem interesse em conhecer mais sobre esse equipamento, suas características e seus recursos, preços, prazos e condições de pagamento, estamos à disposição para atendê-lo com atenção e profissionalismo. Para um atendimento rápido e personalizado, entre em contato conosco pelo nosso site, pelo WhatsApp ou pelo nosso e-mail. Conte conosco para oferecer soluções sob medida, que atendam suas necessidades com eficiência, qualidade e excelência. Transforme seu ambiente com elegância e segurança.